Bacharel João. O Marcos está falando. Ele me chama de Datena de Santa Catarina. O Marcos está falando. Talvez pelo fato de ele ser chato. O Marcos está falando que o som está estourado, né? Saturado. Aí a gente está resolvendo o probleminha do som. Tá? Tá apagando ele? Votação, os pressupostos, relevância, urgência, adequação financeira. Amigos da Câmara de Denúncia mesmo, sem papas na língua. Exatamente. Obrigado.
meu amigo Marcos Pivari. Aliás, você também vem abrindo, né? Vem abrindo esse caminho cheio de espinhos, que é pensar o campismo num país determinado para os empresários, para os restaurantes e para os hotéis. E esqueceram de falar dos campings. Esqueceram, mas existe muita gente que não esqueceu. Por exemplo, Marcos Machado, do Rio de Janeiro, acrobata, ele que nessa semana levantou um assunto muito importante, e ele está até agora, assim, ó, com a boca aberta, esperando o retorno dos campistas, para ver o que nós vamos fazer com aquele espaço à disposição que está ali no Rio de Janeiro. Na cidade do Rio de Janeiro, hein? De repente, uma oportunidade de termos ali um camping, né? Um camping dentro do Rio de Janeiro, na região central, né, gente? O camping do Rio de Janeiro que nós temos fica lá retirado, lá muito longe, lá fora, né? Lá fora. E esse espaço aberto que o Marcos Machado está em todas as redes sociais do campismo, inclusive no Macamp, né, que Macamp também divulgou. Macamp está conosco nessa luta, divulgando até porque isso que faz necessário para que isso tome uma dimensão. Eu pergunto, onde estão os nossos campistas? Bom, nós teríamos que tomar frente disso aí. Tomar frente disso aí. Isso aí você. Eu vou dar uma seguradinha então, né? Segura isso, peraí. Ah. Só ligar o TP lá, alguém pra mim. Aí. Deixa eu mandar no Instagram. Tem tudo a ver. Eu estou aqui olhando, aqui à minha direita,
Deus aí, né, Padre? É. Um cara que deu uma porrada uma vez embaixo de um caminhão, deu uma cacetada embaixo de um caminhão, um gol chaleira, saiu vivo. Aqui para contar e confirmar ou me contestar se estiver falando besteira. Né? Mas quando você bate a 80 km por hora, bem no meio do eixo do rodado de um caminhão que te cortou a frente ou não, não sei, não está aqui em questão quem era culpado ou não, no caso desse que eu estou relatando, o cara atravessou a frente dele. Tá? Ficou feio lá. Porra, né? Eu vou ficar indo meio na... meio na mar. Eu sinto que o segurança salvou a vida dele, né? Salvou a vida dele. Tá? Como é que ficou a estrutura desse carro? Como é que está o chassi desse carro? Por isso que após um acidente entra a figura do Inmetro. Nós somos... Está tudo certo aí? Estou falando aqui. Está tudo certo, apesar que a gente pede desculpa para os nossos internautas, porque a gente tem um probleminha aí no áudio. A gente está fazendo algumas operações técnicas. Mas hoje a gente vai pedir desculpa para eles, mas não pode estar um pouquinho ruim mesmo. Não é problema com eles lá. Não é lá, é conosco aqui, tá, gente? Então, essa certificação do Inmetro após o acidente, como é que isso aí funciona? Pelo menos 3 anos, entre 2010 e 2013, os catarinenses podem ter comprado veículos que se envolverem em acidente, foram reformados e vendidos como seminovos, sem qualquer informação da partida no documento de transferência. Isso é gravíssimo. Isso é omissão de informação. Cabe ao Estado, é obrigação do Estado, colocar à disposição do cidadão toda e qualquer informação. Até porque eles nos tarifam, e muito. Quanto aos bancos, que hoje, né, de repente estão construindo um motorhome, né, se compra aí no anúncio, baratinho, um carro que saiu rolando, aí uma ribanceira abaixo. Não vou citar nomes, mas um conhecido nosso, que sofreu um acidente na Serra Dona Francisca, só vou dar as iniciais dele, Claudinho Schatzschneider. Só de iniciar. Capotou na Serra Francisca, caiu lá embaixo, numa grota, nem Patu vai lá. Ele caiu, conseguiu rolar lá para baixo. Como ele saiu lá da grota para cima, também não sei, mas que veio todo rasgado. Eu vou mais para cima. O carro deu de uma cacetada numa pedra, que no capotamento, agora falando sério, se tivesse partido do lado, saltou um negócio aqui, onde é que foi isso, hein? Uau! Gente, abre o guarda-chuva aí, hein? Abre um guarda-chuva que essa aí até eu vi. Meu Deus do céu. Mas voltando, foi grande o negócio. Mas voltando ao assunto, quando ele capotou, quando ele caiu na ribanceira, se tivesse batido na porta do motorista, ele não teria contado para nós. Estaria morto. Não pode deixar um aqui. Não é? Não. Quem manda sou eu. Bom, eu desde que eu entrei na PM, né? Era o mandado e eu. Bom. Vamos lá. Claudinho Schatzschneider, só para as iniciais do nome dele, sem identificar a pessoa, quando esse carro dele capotou lá, foi retirado lá da ribanceira. Foi revendido. Né? Foi com ferro velho, reformado e revendido. Na época de 2010. Será que não virou um motorhome? Aí você está aí, de repente, aí, circulando com o teu motorhome, está lixando o pneu e você não entende por quê. O carro se vira para a direita, o carro vai para a esquerda, não sabe por quê. Tem muito disso. Tá?
E esse questionamento que eu faço, essa provocação que eu faço aqui no programa Análise de Joinville, é justamente a respeito disso. A omissão do Estado em passar esse tipo de informação. Vou pedir para o Senegal que estudar mais um passinho à sua esquerda. Aí. Né? Uma falha, né, que pode ter sido causada aí por, né, por omissão, é, por perda de dados, também não quero aqui ser processado, mas, enfim, o que aconteceu? Né? Após essa denúncia, né, quem denunciou isso, aliás, foi um despachante estadual de trânsito, né, devidamente registrado aí junto ao Detran, e ele que percebeu isso aí, é, de não estar, de ser cumprida essa determinação do Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, né, que teria que deixar esse dado à disposição. Então fica aí, mais uma vez, a sua apreciação, né, que tipo de veículo você vai comprando. Nós que estamos aqui nessa noite de domingo, né, em nome da Vitória Motorhomes, você vê aqui o motorhome muito bacana, a combinete, muito bacana. Estamos aqui também em nome da Apollo Trailer, estamos aqui em nome da Ponte Aérea Turismo, estamos aqui em nome do Macamp, o site que é uma explosão de visitas. Temos aí chegando mais apoiadores, não vamos citar ainda, não bateu na conta lá, não fala o nome, não vou falar, deixa bater o dinheiro na conta que aí eu falo, não é para falar? É para falar. Então tá. Amigos, no dia de sábado nós estivemos na cidade de Garuva, aqui no norte do estado de Santa Catarina, lá no Recanto Diamante. Um abraço ao Carlos e a Roseli, de Guaratuba, no Paraná, que estiveram lá. Fizeram uma matéria muito bacana que nós exibimos aqui no programa Análise de Joinville. E estivemos ontem lá com Osni Santos, ele que é o proprietário do Recanto Diamante em Garuva. Fomos muito bem recebidos, levamos o nosso amigo, o nosso parente, o nosso familiar para conhecer a região de tomou um caldinho de cana lá, está fazendo sinal, estava muito legal. Caldo de cana? Conheceu. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para o pessoal aqui. O caldo de cana. Vamos lá. Olha aí. Ontem, portanto, em Garuva, na estrada bonita, que aliás não é estrada bonita, é estrada linda, né? Até a parte de Joinville, né? E quando entra ali a parte de Garuva, é até uma buraqueira danada ali. O nosso convidado quase quer uma furação de dente, de tanto que partiu o carro ali, ó. Meu Deus do céu, aquela buraqueira ali é um negócio terrível, né? Atenção, Garuva! Vamos pensar um pouquinho ali, hein? Vamos apoiar um pouquinho mais ao turismo. Olha, você vê essas flores, a natureza exuberante ali em Garuva, no Recanto Diamante, né? Na região do Rio Diamante, na região do Morro Diamante. Que morro, né? E a turma vai ali, mas eu vou procurar diamante. Não, a joia está ali, porque a joia é justamente essa natureza exuberante que nós temos lá, Porto Lão. Segue, né? É só aqui. É exuberante. Muito bacana a natureza que nós temos ali na região do Recanto Diamante em Garuva. As fotos que você acompanha ao vivo nesse momento foram feitas por Keila Kaiser. Keila Kaiser. Ela que foi procurar o cachorro dos olhos azuis, né? E
Não viu o burro de olho verde que tem em casa? Né? Ela vai para ficar todo de olho azul. Não viu o burro de olho verde que tem em casa? Mas tudo bem. Burro não, não mestre. Ai, Jesus. Mas olha, vamos aproveitar que a gente está falando de motorhome. Aconteceu esse final de semana. Aconteceu esse final de semana. O encontro de motorhome, do qual a editora motorhome estava expondo. Né? E vamos lá no oferecimento da Vitória Motorhomes da Paulo Freire, Ponte Aérea Turismo, no site da Macrante. Nós estamos aí na sonoplastia de Tita, de Famílias, as câmeras, que era para estar aqui, né? O cara já vazou, Jim Kaiser e Keila Kaiser. Vamos definindo para você aí, no oferecimento da Vitória Motorhomes, imagens deste evento. Dica mesmo. Coloca na tela. Não é o evento de campismo, só estou mostrando o blog da Vitória Motorhome e o motorhome, qual foi apresentado lá. Tá rolando. Meu amigo Roberto de Caruaru, você me ouve bem? Aí eu estava no Pernambuco, um grande abraço, muito boa noite. Obrigado pela audiência, é um privilégio tê-los aqui na nossa audiência, nas noites de domingo e nas quartas-feiras também, quando é exibido, pelo menos há 6 anos, o programa Norte Juvenil. Roberto, como é que está o som aí? Por favor, me dê aí esse feedback. Você me ouve bem? Eu sei que está um pouco estourado o som, mas você me ouve bem em Caruaru, no estado do Pernambuco? Vamos aí com mais informações. É sustentável. O BMW i3 poderá ser recarregado em casa. Olha só, o que temos aí antes dessa matéria? Light. Absorto. Estou, sim. Porque a Vitória Motorhomes produz o equipamento Light. Aí você vê também equipamentos da Apollo Trailer. São os equipamentos que são fabricados na cidade de Araquari, no estado de Santa Catarina, aqui na região da Grande Joinville. Então tá, vamos falando agora então mais um pouquinho a respeito, e eu quero chamar a atenção de vocês. Meu colega, não, vamos pegar a descanso, não quero ficar sapato no pé do ouvido aqui, mandando, vai para frente da câmera, que eu vou tirar da tela, e aí ela me dá assim só um toquezinho, me leva. Né? Se eu aparecer roxo aqui na frente, não estranho, tá? É um lance mais ou menos desse aí. O novo veículo da montadora alemã BMW, BMW, eu não sei como é que chama, Dieter, você sabe como é que é o nome da BMW, o que significa BMW? Bayern. É de Bayern? É, Motorwerk. Bayern Motorwerk, indústria de veículos da Alemanha, de Bayern. Ao vivo conosco aqui, isso é bom, nós temos uma consultoria ao vivo, assim, é muito bacana. E esse novo veículo, o i3, poderá ser recarregado em casa. Não é como recarregar bateria, gente. Veículos elétricos. Coisa boa. No lugar de uma chave, um botão. Ao dar a partida, silêncio quase total. O motorista desacostumado só se dá conta de que o carro está ligado
ao perceber as luzes acesas no painel. Isso mesmo, é o veículo da BMW. Não, né, não se espante quando esta realidade chegar aqui ao Brasil. Gente, as baterias elétricas, veículos movidos a petróleo, veículos movidos a energia elétrica, ambos geram um prejuízo ao erário natural, ao erário, sim, porque a natureza é uma riqueza. É uma riqueza. Mas a eletricidade, ela é renovável. Desde que, seja que já vi um minuto, já vi, né, pessoal? Não me enche o saco, eu disse terminar, pô. Né? É, desde que essa energia seja captada de formas renováveis, através da energia eólica, através da energia solar, sim, placas voltaicas, por que não? Né? Isso é muito bacana. Meus amigos, nós estivemos aqui no oferecimento da Vitória Motorhomes, da Apollo Trailer, Ponte Aérea Turismo e o site da Macamp. E um novo apoiador que você vai conhecer a partir de quarta-feira. Muito boa noite, eu sou James Klaus, que foi o apoio de toda essa equipe, dele que está voltando agora, né? Foi lá comer certo, mas muito engraçado o comimento, né? Olha, como nem gosta, está magra e ruim. Está chegando aqui agora, é o alfabeto André aí, ó. As luzes vão se apagando, mas eu volto na quarta-feira. Muito boa noite e obrigado pela sua audiência.